Caríssimos estudantes, professora Iris aqui novamente com vocês, com os nossos queridos professores presenciais que estão aí repassando aí, acompanhando vocês na minha aula de educação física. Eu fico muito grata, eu fico muito feliz aí que todos vocês estão registrando, acompanhando né, essa aula e já estou começando a receber registro, fotografia aí de algumas localidades. Isso já deixa o meu coração muito, muito, muito feliz. E se você não enviou ainda a sua foto, tá o registro da tua turma de você realizando as práticas aí do nosso momento exercício mais, mais e mais, faça isso. Já corre, manda para mim que eu quero esse registro para eu poder já colocar lá na última aula. Eu tô finalizando aí as últimas aulas e você não pode ficar de fora aí desse oi, desse de eu te conhecer aí de pertinho, tá bom? Prof, muito obrigada aí por acompanhar essa linda turma, tá bom? Então, bora lá dar uma olhada no que, que nós temos nessa aula de hoje de educação física. Vem comigo! Olha só! Aula de número dois. Exatamente, 2: exatamente! 2.1, momento aí de contemplar a nossa teoria. Nessa aula, caríssimos estudantes, eu falo com você, e aí eu falo com você sobre o que, profíris? Eu falo com você a respeito de estilo e intencionalidade das práticas corporais. Você é do tipo que gosta de coisas, de práticas mais zen, mais tranquilas ou de atividades mais focadas, né? mais determinadas, com mais, mais pegada de movimento? Como que é você? Quero saber, me contem. Depois tira uma foto do lado desse slide aqui, né, a turma toda também, e faz aí uma pose bem legal, bem divertida. Pode ser uma pose de yoga, pode ser uma pose de equilíbrio, pode ser uma careta, pode ser uma gargalhada, né, uma pose com gargalhada. Inventa, cria alguma coisa, mas eu quero saber como que vocês estão nessa aula, tá? Quando terminar, volta para esse slide aqui, Tá? e eu quero essa foto, eu quero conhecer vocês também nessa foto. A gente já tem uma foto da turma toda e eu quero uma foto divertida aí relacionada a essa aula. Qualquer um desses slides, qualquer momento aqui que você gostar, tá bom? Então bora lá. Muito bem, o avatar da Profi subiu só agora, né? Isso! E aí eu vou conversar com vocês: olha só, sobre o que? Conceito de práticas corporais e estilos. Intencionalidade nas práticas corporais, práticas corporais e estilo de vida ativo. Eu também trarei aqui na nossa conversa, no nosso diálogo, sobre função social e cultural das práticas corporais. A gente vai falar e entender sobre consciência individual e apreciação crítica e para finalizar essa nossa conversa sobre saúde coletiva e o impacto das práticas corporais muito bem e aí vamos então entender aí sobre as práticas corporais entrando aqui sobre o conceito de práticas corporais e estilos e eu vou entrar nesse slide tá vou ficar na frente aqui desse slide para gente conversar um pouquinho mais beleza Caríssimo estudante, quando a Prof. Iris fala de práticas corporais, o que, que você entende? Fala aí para mim. Hum? Ah, Prof., jogar bola. Tá. Jogar vôlei. Beleza. Correr. Hum. Pedalar. Legal. Isso são exemplos de práticas corporais. Mas o que, que é de fato essas práticas corporais? Elas estão é, determinadas dentro das aulas de educação física, Prof.? Sim, sim. Então, quando a gente fala aqui das práticas corporais dentro da educação física, eu falo de diversas áreas né, que são atendidas, que, que contemplam aí, as práticas corporais. Eu posso envolver os esportes, como vocês acabaram de relatar aí, né, esportes coletivos, como futebol, como vôlei, esportes individuais. Eu posso também envolver aí, as danças, né, E aí entre os diversos tipos de dança desde as danças clássicas, clássicas contemporâneas, né? e aí tem uma infinidade muito grande. Eu também posso envolver, envolver aí as lutas, né? dentro desse contexto de práticas corporais eu também tenho lutas. Então, eu posso ter o Karatê, o Jiu-Jitsu, né? posso ter diversas outras práticas. O é, que mais que eu posso ter? Eu posso ter os jogos... Né? Então os jogos, as brincadeiras que muitos de vocês, né, que todos nós aprendemos na fase é, infantil, na fase aí do ensino fundamental, é, elas vêm aí também são contempladas dentro das práticas corporais. Então a gente tem uma infinidade muito grande aí de práticas. Né? Eu citei aqui as principais. Vamos entender então um pouco mais sobre essa questão das práticas corporais. Olha só. As práticas corporais, elas englobam aí, caríssimo estudante, um conjunto, um conjunto aí diversificado de atividades físicas. E essas atividades físicas, a gente está falando de atividade física sistematizada, tá? É, que podem variar desde os esportes, como eu mencionei, das danças, das lutas. Ainda faltou ainda as ginásticas. Então, se você curte ginásticas, também pode ser contemplado aqui dentro do conjunto das práticas corporais, ok? É, dos jogos né, tradicionais que eu mencionei e atividades recreativas, né, as brincadeiras aí também entram aí as atividades, as práticas é, de lazer também vão ser contempladas. Cada uma dessas práticas, caríssimos estudantes, elas estão aí associadas a diferentes estilos que vão refletir aí é, as intenções culturais sociais e individuais. Então, mesmo dentro de uma brincadeira, de um jogo, de uma prática qualquer, a gente pode perceber aí as nuances da cultura, né, permeando, né, movimentando. Então, quando eu falo, por exemplo, de um jogo de de peteca, o jogo de peteca ele se torna aí cultural, faz parte da cultura o quê, prof? Da cultura indígena. Se eu trouxer aí por exemplo o jogo da, se eu não me engano, da onça, ele faz parte aí de que cultura, prof? Faz parte aí do contexto da cultura africana e tantas outras culturas podem ser contempladas aí dentro das nossas aulas. Então perceba que tem muito nessa né, questão cultural, como também aí, a questão social e a questão, questões aí, é, intenções aí também individuais. Então, por que, que eu faço essa prática? Por que, que eu faço, por exemplo, uma musculação? Ah, porque eu quero ficar definida, porque eu quero ficar mais bonita, eu quero ficar forte, eu quero ganhar maior resistência, né? Então, quais são as minhas intenções, né? Individuais ou até mesmo de forma coletiva aí. Para onde eu ando caminhando. E aí eu vou abrir esse slide para você acompanhar aí comigo e já faz o registro dessa aula, hein? Olha só, as práticas corporais são componentes da cultura corporal dos povos. Por isso que se fala que é cultural, tá bom? Dizem respeito ao homem e esse homem ele está como profílis. Ele está em movimento. O homem, quando eu falo aqui, não é só o homem, homem, homem. Eu estou falando do homem, da mulher, da criança, do adolescente, do jovem, tá? Essa figura homem, ela precisa estar em movimento. E aí a gente tem diversas práticas que levam a esses movimentos, tá? Esse homem precisa, essa pessoa precisa usar a sua gestualidade, né? Ela vai observar também os seus modos de se expressar corporalmente. Vocês acreditam que a gente fala com o corpo sem abrir a boca? Sim, sim, caríssimo estudante. Olha só, quando eu falo aqui nesse slide sobre é, gestualidade, eu não estou falando exatamente de libras, né, movimentar as mãos para falar, mas o meu corpo, se eu estivesse, por exemplo, aqui assim, o que, que você ia pensar? Nossa, a professora está séria. Acho que ela está preocupada com alguma coisa. Sim, o meu corpo falou para você e você captou a mensagem. Ah, a profe realmente está preocupada. Ela tá tensa, né? tem alguma coisa que está incomodando. Se eu chego aqui muito espontâneo, muito radiante, pulando e tal. Nossa, como a professora é ir está alegre. E esse é o meu normal, tá, gente? tá alegre tá divertida tá espontânea tá vibrando claro com esses alunos com esses estudantes que eu tenho aí na minha frente não poderia ser diferente né gente hashtag <laughs> coraçãozinho para vocês mas isso é para explicar caríssimos estudantes que a gestualidade né que esse meu corpo ele fala que tem intenções que são vistas que são lidas pelo outro tá e aí nesse sentido Agregam as mais diversas formas de o um ser humano se manifestar por meio do que? Do nosso lindo corpinho, né, gente? Claro, né? E vão contemplar irracionalidades, né? É, a ocidental, a gente, por exemplo, tem aí ginásticas, modalidades aí esportivas, a gente também tem aí a... a as caminhadas, né, como exemplo disso tudo. E a oriental, a gente vai ter aí a cultura muito expressiva do tai chi chuan, da yoga, das lutas. Então a gente consegue perceber culturalmente, culturalmente o quanto que é rico e o quanto que a gente tem colocado isso no nosso dia a dia. Então perceba aí que o quanto que essas práticas corporais elas falam muito sobre um povo, tá? E é por isso que eu estou falando da questão do homem em movimento, da pessoa em movimento, o que ela traz de conhecimento através das suas práticas corporais. E quais são essas intenções, né? A gente vai ver aí dentro da nossa aula, tá bom? Exatamente. E aí quando eu falo dos estilos, caríssimos estudantes, é dos estilos você olha aqui para esse slide, você vê diversas práticas, né? Você vê aí uma prática lá na quadra de basquete, você vê uma dança, você vê um trabalho aí de equilíbrio, de relaxamento, de yoga, né? Você se depara consigo e olha assim, ai... Eu preciso fazer algo, né? Eu me divirto, eu jogo uma bola, eu faço uma dança, eu faço uma prática, uma corrida, um futebol. Mas tá, dentro desses estilos, dessas práticas corporais aí, como que a gente pode classificar? Já te falo. A gente tem aí práticas que são competitivas, temos também práticas que são mais expressivas. Eu faço muito parte dessas expressivas, vocês já perceberam, né? É, tem também práticas que são meditativas, que são mais de autocuidado, né, de consciência corporal e também tem as práticas recreativas. Dentro das competitivas, eu posso citar para vocês, caríssimos estudantes, o que? Os esportes formais, né, os esportes coletivos, como o futebol, o vôlei, o basquete, o atletismo, esses esportes de modo geral, eles entram aqui nessa parte de competição. Quando eu falo de práticas expressivas, né, eu posso me utilizar da dança, eu posso me utilizar do teatro né, corporal, eu posso me utilizar até do circo, das práticas de circo. Vocês sabiam que a Profíris já fez algumas práticas, algumas vivências relacionadas ao circo, a se pendurar lá nos tecidos, andar naquelas pernas de pau? É, já fiz algumas coisas assim, algumas práticas de ginástica assim, bem legais, assim bem bacana. É, e tudo isso conta né, para o nosso corpo, esse conhecimento nosso dessas nossas potencialidades, dessas nossas capacidades aí, caríssimos estudantes, certo? Maravilha. Tem também as práticas que são meditativas, né? Eu vou trabalhar aqui o meu equilíbrio, a minha respiração. Né, esse autocuidado maior aí, através, por exemplo, de uma yoga, de um tai chi chuan, enfim, de um pilates, né? E eu também tenho as práticas recreativas, né? E aí eu incluo as brincadeiras e os jogos, enfim, tá bom? Então você já consegue perceber entre os estilos aí, essas divisões aí, de competição, de expressão, de meditação ou até mesmo de recreação, certo? Muito bem, caríssimo estudante! E aí, dentro dessa questão do estilo e da prática corporal, a gente vê também muito esse vínculo com o contexto social, que a gente já falou até no, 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 nos slides anteriores, né? É, que ocorre aí em cada estilo pode ter diferentes intenções, tá? E aí eu falei agora há pouco a questão, a minha intenção é competir. A minha intenção é me expressar, né? Melhorar esse meu lado artístico. Olha, por que não, né? Utiliza-se muito isso nas aulas de arte, nas aulas de português, nas aulas de educação física, lógico, claro, né? E momentos de relaxamento. Então, qual é a minha intenção quando eu escolho aí uma prática para o Fires? É isso que eu quero saber. E você vai me contar através desse slide aqui, através dos seus mapas mentais, através de uma foto, alguma prática que você já faz, em qual desses grupos, qual desses estilos você utiliza essa intenção para a prática. Tá bom? É isso aí. É, dentro dessa intencionalidade, agora a gente vai conhecer um pouco mais essas intencionalidades da prática. Ah, prof, se colocou uma imagem aí agora há pouco, né? De exercícios na academia. Eu gosto de pegar pesos, eu gosto de levantar pesos, eu quero ficar com a musculatura muito definida, eu quero ficar bonitão, eu quero ficar bonitona, né? Eu quero ter um, uma definição muscular maior. Então, eu sou adepta aí dessas práticas de academia. Bacana, essa é a sua intenção. Né? A sua intenção aí não é somente é, se sentir saudável, mas se sentir bonito. Né? se sentir um pouco mais atraente, um pouco mais a, é, é, definido. Então isso também faz parte da intenção das suas escolhas de prática. E aí dentro desse contexto aí dessa intencionalidade, a gente observa o quê, Profírios? O propósito, né? A gente observa aí qual é o objetivo que está por trás né? de uma prática corporal, certo? Cada atividade física ela tem uma intencionalidade distinta, diferente, tá bom? Diferente aí, que pode ser voltada para o meu bem-estar físico, pode ser para um desenvolvimento de alguma habilidade, então eu estou trabalhando corrida, né? eu, eu, a habilidade, né? a capacidade que eu tenho, que eu quero melhorar, é a minha agilidade, né? Então a sua intenção está voltada para isso. É, também tem a questão das habilidades sociais, então, através dessa prática, também eu consigo é, me expressar melhor né, com as outras pessoas no meu trabalho, na minha escola, na minha comunidade, na minha igreja, enfim, tá? E também para manter tradições, como eu falei para vocês, as práticas corporais também estão interligadas aí culturalmente, então as tradições estão sempre, o tempo todo aí, é permeando. Ou simplesmente se eu quero fazer práticas de lazer. Quero jogar meu futebolzinho do final de semana, quero jogar meu vôlei, quero jogar meu handball, quero fazer uma dança, simplesmente porque eu me sinto bem, me sinto belo, me sinto bela, me sinto assim com autoestima elevada, conheço outras pessoas, né? Isso é bom para o meu currículo também, né? Ser um ser mais social. Perceba como o exercício físico traz benefícios significativos. E essa intencionalidade, né, ter essa consciência disso tudo, gente, faz toda a diferença. Tá bom? É isso aí. Anota isso que isso é importante. <laughs> essa prática consciente que a Profires vem conversando com vocês esse tempo todo, ela é importante para quê? Para que eu possa refletir, para que eu possa entender aonde eu estou na sociedade. Né, que valores eu carrego também, que conceitos, que cultura, que práticas que me desenvolvem, que favorecem o meu crescimento pessoal, porque o exercício físico ajuda nisso também, gente. Sabia? Ah, vocês não estão sabendo muito, não? Então vamos saber em todas as nossas aulas agora, tá? É, por que, que eu escolhi essa prática de atividade física, seja um pedalar, né, seja um correr? A gente sempre inicia com caminhar, mas chega um momento que o caminhar já se torna muito pouco o meu corpo. Meu corpo está exigindo mais movimento, está exigindo mais, trabalhar mais resistência, trabalhar mais força, trabalhar mais capacidade cardiorrespiratória, né? Então tudo isso vai o meu corpo vai buscando, vai pedindo, né, vai solicitando. E Cabe a mim, professora Iris, cabe a você, João, cabe a você, José, pra, cabe a você, Fernanda, cabe a você, Eric, cabe a você, Raimundo, cabe a você que está aí do outro lado, estudante, professor, fazer essas escolhas. Ter essa intencionalidade. Olha a palavra de hoje, é intencionalidade. Tá bom? Muito bem. Para eu socializar, quem sabe, prof. Iris, para eu me expressar melhor... Para eu me concentrar, porque eu não estou me concentrando muito, ah, para eu poder me sentir mais confiante, tudo isso a gente consegue. E é por isso que a educação física faz parte dessa grade aí, curricular, né? Para incentivar que você tenha uma vida mais saudável, para que você busque, caríssimo estudante, entenda, busque ser ativo fisicamente. E que você melhora as suas capacidades, as suas potencialidades, a sua competência, você se descubra aí como um ser é, promotor diariamente de crescimento. Tá bom? Exatamente. Então a prática corporal aí ela pode sim, ela vai sim impactar positivamente tanto na sua saúde física quanto no seu bem-estar emocional e aí na aula passada a gente falou eu falei aí com você a respeito das endorfinas né do hormônio da felicidade que está muito ligada aí ao bom humor né a essa disposição então, olha aqui o, o remédio olha aí observa né agora já observou já registrou agora corre para a prática tá porque não adianta nada ter todo esse conhecimento né, prof ficar aqui conversando com você, trocar essa ideia, você entender, mas não agir, não sair do sofá que a gente falou na aula passada sobre sedentarismo, comportamento sedentário, tá bom? Então é isso aí, aja, se movimente. Que mais, Prof Iris? Então vou abrir esse slide aqui para você acompanhar de pertinho comigo. Olha só. É, vamos fazer aqui uma reflexão crítica. Eu pedi para meu diretor abrir aqui para que você ó, possa olhar esse slide mais de pertinho. Abre aí para nós, diretor, por favor. Isso. Obrigada. Então eu tenho uma reflexão crítica a fazer aqui. Então a gente vai desenvolver uma consciência crítica sobre como essas práticas. E aí eu vou ressaltar aqui, ó, como que essas práticas vão afetar aí o meu corpo, a minha mente, o meu convívio social, né? Eu preciso reconhecer qual é essa intencionalidade para também poder influenciar minhas questões de saúde, seja a minha saúde física ou seja a minha saúde mental, gente. Tá? É preciso ter equilíbrio. E aí já pensa aí naquela sua bike, tá? Naquele, naquele equipamento que você tem aí na sua casa para dar movimento para ele também, para ele te auxiliar, para ele te ajudar muito bem agora eu entro no outro campo que são as práticas corporais e o estilo de vida ativo a gente reforça né sobre isso e a gente tem diversas práticas né no dia a dia eu posso colocar um pedalá eu posso fazer atividades aquáticas eu posso fazer atividades aéreas né eu posso me desafiar e constantemente como também as práticas do dia a dia né do cuidar de um jardim do ter esse contato com a natureza, vão, natureza, vão contribuir significativamente para minha saúde, gente. É isso aí. Muito bem. É, um estilo de vida sedentário versus estilo de vida ativo. O que, que a profíris observa? Olha lá. A profíris observa e vocês vão observar junto com a profíris. E aí eu deixo essa tarja bem vermelha que é para chamar a sua atenção mesmo para você observar assim e falar nossa uma rotina sedentária é aquela em que maior parte do tempo é passada sentado deitado sem a prática de atividades físicas regulares né chamei o alerta e é a contrapartida né já que a gente está falando aqui sobre estilo de vida sedentário e estilo de vida ativo uma rotina ativa vai envolver o que? Movimentar-se regularmente ao longo do dia. Eu sei caríssimo estudante, que você trabalha bastante ao longo do dia e muitas vezes você pode até pensar: ah, prof, mas eu não tenho tempo para fazer exercício físico. Fala sério, prof. Tem sim, garanto que tem. Garanto que tem. Agora, se você quer fazer, se você se sente estimulado, se você quer incentivar os seus é, familiares e amigos, aí são outra é uma outra questão. A Profires não iria falar com você aqui com tanta propriedade a respeito dos benefícios da prática do exercício físico se ela não soubesse que pudesse melhorar o teu dia a dia. Como que ela vai melhorar? Vai melhorar aí nas tuas práticas diárias. Você vai sentir mais disposição, vai dormir melhor, vai diminuir aí os cansaços, né? As fadigas. Claro que isso precisa ter manutenção. Assim como a gente faz manutenção no maquinário, na, num carro, numa bicicleta, num, num numa ferramenta, a gente também precisa fazer manutenção no nosso corpo, tá bom? Então seja aí através de atividades físicas planejadas, com a utilização de esportes ou até mesmo momentos de movimentos para realizar as tarefas do cotidiano, né? Muito bem. Só que é aquele movimento planejado, pensado. E aí agora a gente entende um pouco mais sobre exercícios físicos, os esportes, as danças, os jogos e brincadeiras e as práticas de lazer e recreação, que é Aquele grupo, né? Aqueles grupos né, que a professora Iris já mencionou com você anteriormente, que vão fazer parte aí das práticas corporais, caríssimo estudante. Exatamente. Então vamos ver aqui. Quando eu falo de exercício físico, eu posso inserir caminhadas, corridas, musculação, atividades aeróbicas, tá? Quando eu falo de esportes, o que, que eu poderia incluir aí, prof. Iris? Os esportes coletivos ou até mesmo individuais, como futebol, como basquete, como a natação, entre tantos outros aí que a gente já conhece, né? Você já vem estudando, já vem nesse ciclo comigo desde o primeiro ano, então você já sabe que existem diversas práticas corporais aí que vão fazer você se movimentar mais e melhor. Quando eu falo de danças, prof, eu posso usar a dança né, como uma forma de expressão cultural, como uma melhoria da aptidão física. A Profíris mesmo já fez aí vários anos aí, de aulas de dança, dança contemporânea, dança do ventre. Né? E, assim, era uma forma assim, de se expressar, de trazer leveza, de trazer conhecimento corporal, consciência corporal, que é isso que se trabalha desde que vocês estavam ali no ensino fundamental com outros profissionais aí da área da educação física também tá bom muito bem quando eu falo de jogos e brincadeiras os jogos e as brincadeiras vão me permitir desenvolver de forma motora né vão facilitar aí vão é, melhorar esse essa minha movimentação ah, movimentos como caminhar como andar como correr são melhorados são desenvolvidos a partir né, dos jogos e as brincadeiras. Por isso que se utiliza muito dentro das aulas de educação física com o ensino fundamental, principalmente. Mas a gente traz aí no ensino médio também diversos jogos e brincadeiras para que vocês também possam é, aproveitar aí desses benefícios, tá? certo? E eles ajudam a desenvolver não só o motor, mas também o cognitivo. Ou seja, trabalha aqui a sua mente, né, a sua capacidade aí cognitiva. E. Falando aqui também das práticas de lazer e de recreação, que são práticas que são realizadas aí por prazer. Sabe aquele final de semana ali que você faz ali alguma brincadeira, algum jogo, vai pra pracinha, né? Você brinca ao ar livre com uma criança, ou você mesmo com seus amigos, com seus colegas? Então, entra dentro desse grupo aí, certo? Muito bem. O que mais que nós temos, Profires? Como que eu posso identificar? E aí eu vou abrir esse slide para ficar bem claro para você. Registra aí, tá bom? Isso. Como identificar momentos para incluir movimento? Eu posso incluir movimento durante o caminho para minha escola, durante os intervalos entre as aulas, durante as tarefas de casa, no meu tempo no celular ou na TV, durante as brincadeiras e jogos. Então, tem diversas formas aí, tá, caríssimo estudante? Muito bem. Que mais? Qual é a função social e cultural dessas práticas corporais? Né? Além dessa questão de expressividade, né? de conhecer o seu corpo, de possibilitar cor, movimento, diversão, alegria, contar uma história. Né? Já simplifiquei bastante aí. Né? Além de se sentir né, pertencente aí a um determinado local, comunidade, cultura. Ai, é maravilhoso, gente. A expressividade é muito encantadora, né? Você você vê já é encantador. Você participar é maravilhosamente melhor, tá? Então eu tenho aí incluído dentro desse contexto a preservação cultural e aí eu tenho muitas práticas corporais que são carregadas de significado cultural, como por exemplo as danças tradicionais as lutas como por exemplo a capoeira e os jogos indígenas, os jogos africanos que eu mencionei com vocês lá no início das aulas, tá bom? Essas atividades não só mantêm a nossa saúde física, como também preservam a identidade cultural. A identidade de um lugar, né? É isso aqui é a essência desse lugar, prof. Isso aqui é a identidade desse local. Na sua comunidade, na onde você mora, qual é a identidade do teu local? Né? Quais são as práticas corporais que são existentes aí e que fazem parte, que contam a história, que trazem valores sociais? Me diz aí que eu quero saber, hein? Tô querendo saber mesmo. Também pode permitir inclusão social, gente. Então as práticas corporais também têm um papel importante na inclusão social, pois elas promovem o que? Convívio, socialização e também trabalham a cooperação, gente. Eu me amarro nisso aqui, sabia? Maravilhosamente bem. Você é, poder contribuir, né? Participar, incluir a todos, sem distinção de raça, de cor, de deficiência, de capacidade cognitiva, é maravilhoso, tá? Então a gente observa aí diferentes grupos sociais sendo beneficiados. A gente observa aí laços né, fortalecidos, ajuda a reduzir também as desigualdades desigualdade social. Outro ponto importante, claro, né gente, isso aqui é muito bom arrancar um sorriso através aí do lazer, da prática né, de participação coletiva. Então, o lazer para nós, ele está associado às práticas corporais. Né, de forma aí de é uma forma de socialização nos traz aí promoção de bem-estar promove né cada vez que a gente faz é uma promoção maior aí de bem-estar coletivo é, através desse movimento permite que as pessoas participem ativamente da cultura corporal e agora eu estou falando dessa cultura do nosso corpo daquilo que a gente vem aprendendo ao longo do tempo o que mais Profíris? Consciência individual e apreciação crítica. O que as minhas capacidades que eu posso fazer, que eu posso suportar? Será que eu posso trabalhar só força? Eu posso trabalhar flexibilidade, as capacidades? Com certeza já te adianto que sim. Então, para você conseguir fazer as suas práticas, primeiro você tem que observar e começar devagar. Já mencionei para vocês que nosso corpo responde de forma individual, né? Não, não é igual para todo mundo. E dependendo do teu condicionamento físico, a gente tem que saber também respeitar e ouvir o que diz o nosso corpo, tá? Então, começa devagar o exercício e vai aumentando aos poucos. Fazer refeições leves, quando eu vou realizar uma prática de exercício, pelo menos uma hora antes. Não fumar, não beber, né? Antes daí do, dos exercícios, nem né? Depois. É... Esperar dois dias, por exemplo, após de um resfriado para re realizar o exercício. Se o resfriado está muito forte, a gripe está muito forte, você não está sentindo assim é, 100% para aquela prática, você dá aquele descanso, teu corpo está pedindo, né? Evitar exercícios de impacto, sobre o impacto de emoções. Aí hoje eu estou com muita raiva, eu vou fazer exercício que Vai melhorar, mas toma consciência primeiro, né? É, ter esse equilíbrio entre as tuas emoções, porque o exercício ele vai fazer isso, mas a gente precisa também ter esse controle, né? até para não sair de casa e fazer alguma bobagem, alguma coisa, então usar o exercício físico como melhora significativa das nossas emoções. Buscar roupas leves, calçados confortáveis para realizar, de preferência tênis, né? tênis macio, leve, Evitar exercícios em condições extremas de temperatura, nem quente demais, nem úmido demais, nem poluído demais, tá? Nem num lugar muito alto demais, em locais de muito tráfego. Se eu sentir aí que o treinamento está muito excessivo, eu devo parar, mas eu nunca paro bruscamente, tá, gente? É devagar e procurar o um médico. Saúde coletiva e impacto das práticas corporais. O que, que eu tenho aqui para Fires? Olha só. As práticas corporais na atualidade mostram é, uma situação contraditória e difícil, certo? É, de um lado, enfrentamos problemas como a piora da qualidade de vida, injustiça social, proble, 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 eita, prof, você engasgou assim, eu engasguei, gente, vamos lá de novo. De um lado, enfrentamos problemas que, como a piora da qualidade de vida, né? É, a injustiça social, a pobreza, pronto, consegui, uhul! Violência e a falta de acesso a recursos. Então, a gente entende também, gente, que nem todo mundo tem condições sociais de ir a uma academia, né? Tem um, não tem um ambiente tão saudável para realizar aí as suas práticas. Então, é importante ter essa consciência também que há as desigualdades sociais. Ao mesmo tempo em que a indústria da beleza, as academias, o turismo e o luxo estão crescendo muito, com foco na aparência física, né? o, no culto ao corpo, o consumo de produtos como suplementos, equipamentos esportivos e cirurgias estéticas. Então a gente também tem que ter essa observação né? maior. Nesse né, cuidado, ficar atento aí também. A gente sabe que nem todo mundo tem as condições próprias, né, um espaço adequado, mas vai se buscar nessas né, soluções aí. A gente não pode também vendar os olhos para o que está acontecendo no mundo. Por outro lado, há um aumento preocupante de problemas de saúde, como a obesidade, o excesso de peso, causado pelo consumo de alimentos que são industrializados, como os fast foods. Né, os refrigerantes e os produtos artificiais. Então, de um lado, a gente vê é, a indústria impulsionando né, a venda de diversos produtos e do, é, impulsionando os produtos é, voltados para a beleza, para a saúde. Né, a gente entende que nem todo mundo tem essas condições. E, por outro lado, a gente tem o aumento de problemas Relacionada à saúde, então a gente tem que também ter esse bom senso, essa observação. Isso cria uma con contradição, né, prof? Com certeza, cria sim uma contradição. As pessoas incentivadas a ter um corpo saudável e bonito, mas ao mesmo tempo enfrentam dificuldades em adotar hábitos de vida saudável, principalmente que, tem uma, que as pessoas que têm menor renda. Então acaba só observando uma tela. Ah, eu gostaria de ser assim. Esbelto, magro, com saúde, né? Mas a, o que eu tenho ao meu redor são comidas rápidas, né? O meu dia a dia é muito corrido, eu não consigo achar tempo, eu não tenho condições financeiras para me manter como eu gostaria, né? Como a mídia mostra. A realidade dessas práticas corporais hoje é marcada pela contradição. Ao mesmo tempo que se promove uma vida saudável e ativa, as pessoas não conseguem alcançá-la devido a problemas econômicos e sociais, né? Rendas diferenciadas. Então, a importância de políticas públicas que ofereçam mais acesso a recursos e oportunidades para promover aí, a saúde de todos, tá, caríssimo estudante? Muito bem. E anota isso daí, registra. Então, eu tenho aí o um estilo de vida ativo e a intencionalidade, né, que a gente vem conversando desde o início da aula, tem um impacto significativo onde, profe? nas rotinas diárias e no bem-estar físico e no bem-estar mental também, ok? Então, eu tenho que ter intenção das minhas práticas, eu tenho que observar o que, que eu posso estar realizando e quais são os benefícios que eu quero alcançar. E aí, eu tenho diversas práticas que eu posso estar realizando, né? E com isso, eu posso adotar um estilo de vida ativo, posso envolver a inserção regular de atividades físicas no meu, no meu cotidiano para... Trazer uma melhora da saúde e aumentar aí, a minha disposição e a minha qualidade de vida. Então, quanto mais práticas que eu realizo aí, com consciência, né, com propósito, isso vai fazer o que, profíris? Vai trazer um impacto positivo e maior aí, no meu dia a dia. Então a gente consegue ver essa conexão aqui, né, esse ponto aqui de intersecção aqui, matematicamente falando. Claro, entre os movimentos do corpo e os objetivos de saúde e bem-estar. E aí para contemplar isso tudo, eu trago uma possibilidade de vocês assistirem aqui comigo, uma externa, tá? Que fala aí sobre atividade física do meio ambiente. Então vocês já conseguem perceber aí que tem várias práticas para se realizar, tá bom? Assiste aí comigo. Olá. Não é nenhuma novidade que a atividade física traz muitos benefícios à saúde, mas você sabia que praticar exercícios físicos ao ar livre é muito melhor? É mais saudável se exercitar em locais arborizados do que em locais fechados, como a academia, por exemplo. Quando estamos ao ar livre, temos a sensação de liberdade, o que torna mais prazeroso a prática dos exercícios. Sem contar os benefícios, como uma melhora no humor, mais disposição, mais vitamina D por conta da exposição ao sol, a redução de custos que gera economia, além do contato direto com a natureza. As atividades físicas para fazer ao ar livre são muitas, como caminhar, correr, andar de bicicleta, treino funcional e muito mais. Mas não dá para ter esse contato se não cuidarmos do ambiente em que vivemos. Infelizmente, as ações do homem têm causado muitas destruições. Como o desmatamento, as queimadas, a poluição, e isso traz riscos tanto para nós quanto para os animais. Algumas espécies estão quase extintas e outras já nem existem mais. E para que todos possam ter uma boa qualidade de vida e desfrutar do melhor da natureza, é necessário que haja preservação. Por isso, todos devem fazer a sua parte. Agora, fiquem atentos à aula e até mais. Muito bem, caríssimos estudantes. Vocês já viram que há possibilidade de movimento em qualquer lugar. Eu não preciso de um ambiente fechado, eu não preciso de fazer numa academia, eu não preciso fazer numa quadra, mas se eu tenho um espaço aberto e meio, no meio ambiente, eu consigo realizar a prática sim, eu consigo ter movimento aí no meu dia a dia. E aí, pensando nisso tudo que a gente conversou sobre intencionalidade, trago agora para você o nosso momento exercício mais. Mais e mais. Bora lá? Dá uma olhada no slide. Olha só. Então, aqui nesse nosso momento, caríssimo estudante, exercite-se mais, mais e mais. O desafio de hoje, de cinco minutos, é que você traga aqui movimentos do cotidiano com intencionalidade. Então, você vai se utilizar aí de mochila, cadeira e algum tipo de peso, né? Uma pequena sobrecarga aí pode ser um halter, pode ser uma garrafinha de água, né? duas garrafinhas de água ou alguma outra coisa similar que tenha na sua sala de aula. A ideia aqui é propor uma série de atividades simples, como levantar de uma cadeira, subir escadas, carregar a mochila. Então, você vai fazer essas atividades aí observando a sua postura, né? o controle aí dos seus movimentos, a sua respiração, Tá? e depois você vai me dizer o que, que você percebeu. Perceba que a prática de hoje, os cinco minutos de hoje, vem aqui comigo, os cinco minutos de hoje, eles são fundamentais para a minha melhora. Então, se eu estava carregando a mochila assim, por exemplo, estou carregando a mochila aqui nas costas, né? Estou indo para a escola, então, se não, na é minha cadeira, eu já vou começar a alinhar. A intencionalidade é o que Melhorar a postura corporal da profíris, melhorar a sua postura corporal. Então agora eu vou subir e vou descer aqui um degrau e eu vou observar a minha postura para tá, não estar tá curvado. Eu vou observar a minha respiração para expandir essa caixa torácica para eu poder ter maior capacidade de entrada e saída de oxigênio, de entrada de oxigênio e saída de CO2, né? Para que eu possa me sentir mais bonito, mais interessante. Então eu vou ter essa compreensão. Vou levantar um peso e vou fazer a melhor. Ah, eu estou curvando aqui o punho, então eu vou pegar mais alinhado. Ou eu vou colocar a mochila nas costas. Está tocando muito lá na região do glúteo, do bumbum. Vou suspender um pouco mais, vou alinhar aqui, porque aqui é mais confortável. Então, a ideia é que você utilize esses materiais ou outros que tiverem na sua sala e observe com intencionalidade o que você pode corrigir. Tá bom? Na postura, na respiração, no movimento. Tá bom? Então, essa é a prática de hoje. Te vejo daqui a pouco, hein? Na revisão aí da nossa aula. Tchau, tchau!